começar a nossa... Lady... Go! Nossa, abalou de Robert, abalou, mano. Abalou, cara, ele abalou, assim. Mas de uma forma que... Não é sempre. Oxi. Ó, essa reca... Toma aí, ó. Dá magia aí. Dá magia aí. Que Robert, mano. Difícil ver um Robert jogado assim, galera. Mano, Robert bater em Yori, cara. Você tem que jogar muito de Robert. Muito. Tem defesa, tá, filho? Só pra te avisar aí. Que Robert, cara, que Robert, posicionamento sem barra sem, meu irmão. Olha a roupa dele, cara. Eu preciso trombar. Assim, ó, tá vendo? Faz o meio tempo ali e fica. E fica e espera a reação do cara e vai. Cara, eu não posso ficar entregando jogo assim não, pô. Yeah.
Sem defesa. Ele vai pular, eu vou correr e vou dar um Horus, ó. Ó. Cara, não sabia que eu ia conseguir jogar bem assim de Robert não, mano. Cara, eu tô colocando uma gameplay mortes. Todo dia tá tendo vídeo de melhores momentos. Por favor, senão a gente não consegue continuar, tá? Ah, errou a esquiva. Galera, eu tô com o editor e a gente já tem que assistir todos os vídeos do canal de melhores momentos, zoeira, short. Eu preciso que vocês assistam, tá? Porque senão eu vou parar, porque dá muito trabalho. Ah, mano. Nossa, essa esquiva é foda. Essa esquiva é foda, mano. Bora, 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 Robert. Que hora nós perdemos, hein? Tá esquivando, mano. Yeah. You get king. Toma aí, ó. Fica dando magia no Robert. Você é doido, mano. Esse Robert aqui é muito bem... Cara, foi muito, muito bem corrigido lá da outra. Nossa, cara. Mano, eu tô me surpreendendo com a gameplay que eu coloquei com esse boneco, mano. Tipo, mamãe